E aí, pessoas, beleza? De volta para mais um vídeo e aquele ritual que vocês já conhecem e sabem muito bem. Curtir, compartilhar, inscrever-se no canal e apertar o sininho para as próximas notificações dos vídeos que eu fizer, beleza? E sempre comentem, procurem comentar nos vídeos, porque isso gera engajamento para o meu canal e assim faz o meu canal ser mais relevante no YouTube, ok? Bom, pessoas, vocês já viram algum filme mudo na vida de vocês? Pois bem, hoje vai ser minha recomendação. Um filme que inspirou a criação do personagem Coringa. O personagem Coringa que vocês já conhecem muito bem das histórias do Batman. Enfim, que teve aí o filme Coringa do Joaquin Phoenix recentemente. Então hoje eu vou abordar para vocês o filme que inspirou esse personagem, O Homem que Ri, de 1928. Só que, ao contrário do Coringa, o Homem que Ri era um personagem bondoso. Era um palhaço de circo que teve o rosto deformado quando criança e ele tem um relacionamento com uma moça muito bonita. E que ele se sente muito inseguro dentro do relacionamento. E tem também os vilões do filme que sempre tentam avacalhar a vida dele de alguma forma. Ou seja, ele, apesar de estar rindo, ele sempre está triste, o que é um contraste. E é essa a mensagem do filme, porque muitas vezes a gente acha que o comediante é obrigado a sempre rir, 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 e às vezes por dentro ele está triste. Então, é um filme que vale a pena ser visto, mesmo que você possa não entender uma parte ou outra, como é um filme preto e branco, um filme mudo, talvez para a compreensão de alguns fique mais complicado. Mas a mensagem do filme é muito grande e o filme tem enxertos, em inglês na tela para dar a dimensão para você do que está acontecendo, porque ele não é falado. Então, aparece na tela. É mais ou menos o que os personagens quer dizer. Então dá para entender bem tudo que está acontecendo. Eu vou deixar no comentário fixado o link para vocês acompanharem. E o Homem que Ri é uma ótima pedida para vocês que querem acompanhar uma proposta de filme diferente. Dou nota 7 para ele. E vale a pena a gente ver a caracterização também do Homem que Ri. É muito interessante, e a minha recomendação de hoje de filme é essa, O Homem que Ri. Então é isso, pessoal. Quem gostou do vídeo, curta, compartilhe, se inscreva e aperte o sininho para as próximas notificações dos vídeos que eu fizer. Um forte abraço e até mais.